me trazia. Fazer em penitência, sempre, sempre João dizia. Fazer em penitência, sempre, sempre João dizia. Viva João Batista, viva o precursor, porque João Batista anunciava o Salvador, porque João Batista anunciava o Salvador. Do Rio Jordão, João batizava o povo, dizendo que Deus iria restaurar um reino novo, dizendo que Deus iria restaurar um reino novo. Nas margens do Rio Jordão, João batizava o povo, dizendo que Deus iria restaurar um reino novo, dizendo que Deus iria restaurar um reino novo. Zangava, com choro de coração, dizendo que já estava muito perto a salvação, dizendo que já estava muito perto a salvação. Viva João Batista, viva o precursor, porque João Batista anunciava o Salvador, porque João Batista anunciava o Salvador. Divina luz, em nossas almas acender o amor de Jesus. Em nossas almas acender a graça do Divino Espírito Santo, que nós queremos rezar este texto. E agora, ao traçar sobre nós o sinal da cruz, o sinal da nossa fé, nós queremos pedir que a Santíssima Trindade esteja aqui conosco, nos ajude, nos abençoe, nos ilumine. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Nós viemos aqui nessa noite para rezar, e com certeza cada um trouxe no seu coração suas intenções. Coloque agora a sua intenção diante de Deus.
que eu estava começando o terço, uma pessoa chegou em mim e me entregou um papelzinho aqui e disse: reza por essa pessoa. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, apareceu João Batista pregando no deserto da Judeia: convertam-se, porque o reino dos céus está próximo. João foi anunciado pelo profeta Isaías, que disse: esta é a voz daquele que grita no deserto: preparem o caminho do Senhor, endireitem suas estradas. João usava roupa feita de pelos de camelo e cinto de couro na cintura. Comia gafanhotos e mel silvestre. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Onde Deus fez a morada, onde mora o cálice e a hóstia consagrada. Deus o salve ao Pai Santo, todo enfeite a multidão. Deus o salve, São João Batista, secador de descendor. Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, Que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Podemos sentar. Nós vamos deixar para o final o Pai Nosso e as 3 Ave Marias. Vamos dar um alô pro pessoal de casa? Tem muita gente conectada aí na nossa da humildade. Cantemos. Maria concebe o verbo encarnado e veio ao mundo remir o pecado. Vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia, Dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito seja vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Essa pecadores, é a razão agora e na principal hora desse de terço nossa de São morte. João nosso Amém. aqui hoje. Ave Maria, Uma cheia de graça, bênção, o uma Senhor é tradição convosco. muito linda, Bendita sois vós entre as mulheres, trazida bendito pelo é o fruto Oscar. do vosso ventre, Jesus. Deixada Santa pelo Maria, bisavô Mãe de dele, Deus, rogai e por que nós, tem uma participação pecadores, popular muito grande agora aqui e em na hora de Quirinópolis. nossa morte. Lindo Amém. terço de São João. Ave Maria, Pela cheia de Valentina, graça, nosso o batismo. Senhor é convosco. Bendita Pai, sois vós entre Mãe as de Camila, mulheres, e bendito é o Padre fruto Joel, do você vosso quer seguir? ventre, Jesus. Minha Santa esposa, Maria, Mãe de Deus, Pela Valentina. rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Contou com a cheia de participação, graça, inclusive, o Senhor da é orquestra. convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, Orquestra bendito é o de fruto do violeiros, vosso ventre, amigos Jesus. para sempre. Santa Maria, Mãe de Deus, Muito lindo. rogai por Vamos nós, ao terço e ao pecadores, batismo depois. Uma agora e tradição na que tem que hora de continuar, não nossa pode morrer. morte. Amém. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.